Antecipação da Arlan. Vai num para um Paulinho. Pode ir para o remate. E ali da Arlan terá feito apenas o corte na bola. Faz o passe paradinho. Tem ali a marcação de Darlan e muito bem. Bola na área, cabeceamento, com o Boavista a poder marcar, e marca mesmo! Darlan Santos a reduzir para 2-1. Portador da bola, Darlan, tem um minuto para tentar lançar a equipa para a frente. É isso que faz. Bola para lá, direto o ataque do Boa Vista. Recepção espetacular. Apenas jogadores do Boa Vista, Darlan. Mais um passo longo de Darlan. Bruno Reis tira o cruzamento, o corte de Darlan muito bem ali no centro da defesa. Pode tentar aqui levar a bola para a zona central, o corte de cabeça de Darlan. Acaba por sobrar para ele. Tira o cruzamento e o corte de Darlan. Ruben Marques, cruzamento ao segundo poste. Grande corte de Darlan. I'm just rocking this crowd around. Your girl trying to get wild. Wish I never came and you looking so lame. Cause you're rocking my style, DJ. Make it hot like.